No vídeo de hoje eu vou ensinar como fazer como transformar uma blusa de lã em uma bolsa. A gente vai precisar de alfinetes, linha, tesoura e alça. No caso, eu vou usar esse cinto. Eu vou customizar esse cinto transformando ele em uma alça. Caso você não tenha a opção do cinto e queira comprar uma alça pronta, em algumas lojas vendem. Eu vi até pela internet. Pro forro a gente vai precisar de zíper e eu tenho esse tecido aqui. Esse tecido eu comprei na época que eu estava fazendo o curso e na loja o vendedor me indicou dizendo que ele era usado para forro. Eu ia fazer um blaze e esse seria o forro do blaze. Eu não sei como ele se chama. Eu sei que no vídeo ele está parecendo uma seda, mas ele não é uma seda. Ele é um tecido mais vagabundo, acho que parece aquele tipo chita. Mas eu não sei o nome, quem souber o nome me diga. A gente vai começar cortando a blusa. Eu já coloquei o alfinete aqui para acertar, para deixar certo. Vou cortar logo embaixo da axila. Deixa eu ver se está tudo certinho. Vou cortar aqui, logo embaixo da axila, que vai ser a altura da minha bolsa. Como ela não é uma malha muito comprida, a bolsa vai ser mais ou menos isso. Vou cortar aqui. Vou passar a costura aqui embaixo. Essa parte aqui vai ser a parte de cima da bolsa. A parte onde tem o acabamento, eu vou usar para ser a parte de cima da bolsa. Deixa eu acertar aqui melhor. Então a costura vai ser passada na parte de baixo. Vou colocar um alfinete só para não deslizar. Agora que a gente já cortou a bolsa, já cortou a malha, a gente vai cortar o forro. Eu vou usar a malha para medir o forro. Vou colocar um pouquinho mais largo que eu vou cortar aqui para tirar essa beiradinha. Assim, na mesma largura, mas eu vou cortar um pedacinho aqui, então você deixa um pouquinho mais curto. Pouca coisa, porque a lã estica, então o forro vai se adaptar dentro da bolsa, sem problemas. Aqui embaixo, vou cortar do mesmo tamanho da eu vou cortar do mesmo tamanho da bolsa, colocar um alfinete para marcar. Vou colocar o mouse para
aqui da beirada. Vou seguir a bolsa de baixo sem cortar a bolsa, cortando só o tecido de cima. E aqui eu corto pegando as duas coisas do tecido, porque eu quero tirar a borda. Um pouco, escorrega um pouco. Pronto. O forro tá na mesma medida da bolsa de baixo. Vou só acertar aqui. Que ficou inseta, mas isso também sai na overlock. Eu já acertei todas as bordas da malha aqui. Acertei todas as bordas, coloquei alfinete para não deslizar, acertei as laterais e acertei aqui embaixo onde a gente cortou. Aqui vai ser o fundo, então vou costurar aqui. Pra costurar, a gente vai usar papel manteiga. Porque a lã, se ela for costurada na máquina, na overlock ou na reta, ela fica assim. Se eu costurar na reta, ela fica ainda pior. Então, se eu colocar o papel manteiga, ela não fica. O papel manteiga eu vou colocar entre a máquina e o tecido. Vou colocar aqui. E vou costurar sem puxar, nem pra frente nem pra trás. Deixar a máquina levando e com cuidado pra pegar as duas bordas do tecido. Colocar bem no pé da agulha, senão eu vou precisar puxar o tecido. Acertar bem o papel embaixo. E as duas bordas do tecido. Ajeitar só o papel.
Pode sempre dar uma pontinha e dar um nozinho na ponta da costura. Em alguns lugares o papel escorregou, mas não comprometeu tanto a costura. Agora eu tiro o papel. Os alfinetes. Pronto, ainda ficou um pouquinho franzido, mas se não tivesse papel teria ficado pior. Agora eu viro para o outro lado. Olha, eu já poderia deixar ela assim, mas se eu deixar ela assim, ela vai ficar um saco. E eu quero que ela fique quadradinho embaixo. Então, eu vou voltar aqui atrás e vou medir os cantos. Eu vou fazer uma costura aqui para ela ficar quadradinha o canto. Agora que eu já costurei, então eu vou para ela não ficar um saco, para ela ficar quadradinha embaixo. Eu vou fazer isso. A gente vai costurar aqui. Para ficar igual, eu vou medir. Pegar os dois fundos. Colocar igual. As duas pontas do fundo. Vou alfinetar. Olha. Faço do mesmo jeito, eu venho reta aqui. Venho reta e coloco aqui. Sigo a linha. Sigo o alfinete e coloco aqui igual. Antes de cortar, eu desviro para ver como vai ficar.
Aqui, ó, fazer quadradinho o fundo. Pronto, agora eu desviro e corto. Se você não se sentir segura de cortar e ir direto na máquina, você pode alinhavar primeiro. Vou cortar logo em cima do alfinete. Vou cortar do outro lado. Bem em cima de onde eu coloquei o alfinete. Se você olhar, é um quadradinho. Você pode marcar o quadradinho no tecido. Também, se não se sentir seguro de cortar assim, você pode pegar aí. Deixa eu mostrar como é o fundo. Você pode pegar e fazer um quadradinho aqui. Agora eu passo na máquina. Depois eu vou fazer a mesma coisa com o forro. Pronto, já costurei. Esse daqui eu costurei sem o papel. E essa eu costurei com o papel. A diferença na costura, essa ficou até mais repuxada. Essa sem o papel, essa com o papel. Mas é isso, olha como fica. Agora eu vou desvirar. Desvirar do outro lado. Virei também os cantinhos. Teria que pôr alguma coisa dentro pra ver como fica. A lateral. Agora eu vou virar, vou fazer os cantinhos do fundo. Se você não quiser, você não precisa fazer, mas eu acho que se encaixa melhor no fundo da bolsa. Então eu vou virar aqui. Vou fazer a mesma coisa do outro lado, que eu fiz do outro lado, que eu fiz na outra bolsa. Você pode fazer o quadradinho, como eu disse. Você pode medir o quadradinho e passar na reta. Ou então você pode fazer assim, que é a maneira mais prática. Faz um cantinho, faz o bico. Pode até medir pela que a gente cortou. Olha. E faz aqui. Como essa parte vai ficar por dentro, não precisa ficar bem perfeitinho como a outra bolsa, a não ser que você seja perfeccionista. Pronto, agora eu viro aqui do outro lado e faço o mesmo cantinho. Faz o bico, depois eu meço com esse, coloco o alfinete igual. Você deixa cortar. Já colocar assim e cortar. Não precisa colocar o alfinete. Deixa eu ajeitar aqui. Esse tecido é um pouco escorregadio. Então, eu vou cortar aqui em cima dos alfinetes. Passar a costura. Pronto. Já fiz os dos dois lados. Olha. Eu já fechei todo o forro
Como eu mostrei antes, fiz os cantinhos na lateral, igual da bolsa. Agora eu vou passar uma overlock. Vou passar uma overlock aqui em cima. Quando ficar desfiando, e depois vou colocar o zíper. Eu passei a costura em toda a borda. E agora eu vou colocar o zíper. O forro vai ficar assim dentro da bolsa. Então, o zíper vai ficar pra fora aqui. Essa parte vai ficar a parte que vai ficar com a parte interna da bolsa. Essa é a parte de dentro do forro. Então, o zíper vai ficar assim. O zíper é um pouco menor do forro, então. O zíper é um pouco menor que o forro, então ele vai ficar, vou medir, vai ficar mais ou menos um dedo, não, dois dedos, de um lado e do outro, dois dedos sobrando do forro. Eu vou começar a alfinetar, começa aqui. Eu vou colocar o alfinete com a reta, que eu acho que segura melhor. Vou fechar o zíper. Assim eu tenho mais certeza que fica, que ele vai ficar tudo igualzinho. Eu vou colocar, alfinetar toda a peça. Vou dar uma costura em zigue-zague para reforçar, porque esse tecido ele desfia muito. Então, já passei a overlock, vou passar também a costura em zigue-zague. Se você não tiver a overlock, passa só a zigue-zague, que já segura, dependendo do tecido que você escolheu para forro. Também pode alfinetar, se você não se sente segura a fazer só com, se você não se sente segura a fazer só com alfinete, você pode alinhavar. Quando eu fazia curso de costura, a professora aconselhava muito as alunas a alinhavar tudo. Tudo que for fazer, alinhavar, principalmente no começo da costura. Quando você não se sente segura, mas eu nunca gostei de alinhavar. Eu sempre fui diretamente no alfinete. Aqui, agora eu vou colocar do outro lado. Ó. Você mete pra ficar igualzinho. Olha, a pontinha do zíper eu vou colocar pra fora, porque ela vai ficar por baixo. Ela vai ficar por baixo, ela vai ficar entre o forro e a bolsa, para não ficar sobrando nem ficar desfiando. Então, eu vou colocar ela para fora aqui. Do outro lado, eu vou fazer a mesma coisa. Coloco ela para fora. A outra ponta eu vou fazer a mesma coisa. Já vou começar costurando ela pra fora. Eu vou abrir o zíper aqui pra facilitar. Costurar.
colocando a pontinha pra fora e começa a costurar, pregando o zíper no forno. Eu coloquei a máquina de zigue-zague pra dar o remate. Estou costurando só a beiradinha do zíper, eu passei pelo bilhotinho sem nenhum problema. Agora eu coloco a outra bordinha para fora. Pronto, eu costurei todo o zíper. Olha, a pontinha do zíper peguei bem na beiradinha, não sei se dá pra ver direito, porque é preto, e deixei a metade da pra fora. Agora eu vou encaixar na bolsa. Tá aqui a bolsa, vou pegar a bolsa do lado direito. Vou encaixar aqui, abrir o zíper, ainda tá fechada, vou colocar dentro aqui. Vou colocar aqui dentro. Eu quero que o forro fique nessa altura aqui. Não quero que ele fique igual. Eu quero que ele fique embaixo. Não quero que ele fique na borda. Assim, não quero que ele fique na borda. Quero que ele fique mais embaixo. Quero que essa partezinha aqui desse detalhe fique sobrando. Então, eu vou colocar o forro aqui. Vou pregar, dobrar aqui aquela costura da overlock. Eu não quero que ela fique aparecendo também, então eu vou passar a costura aqui em cima, dobrando a costura da overlock. Dobrando a costura da overlock. E dobrando o zíper. Como eu vou passar a costura por fora, eu estava pensando em colocar essa costura, fazer essa costura à mão, com ponto invisível. Mas eu já fiz o teste na máquina e com a linha cinza não vai aparecer a costura. Então, eu vou fazer na máquina mesmo, que é mais prático. E eu sou uma pessoa muito prática. Vou pegar toda a borda. Onde aparece a costura da overlock e um pouquinho do zíper.
Eu vou dobrando onde eu quero que fique o zíper. Aqui, ó, tô pegando mais a overlock do que o zíper. Coloca na pontinha do zíper para baixo. Vou colocar só aqui para ir adiantando. Como eu falei da outra vez, se você não se sente segura de fazer assim, alinhava. Aqui eu vou franzir um pouquinho. Posso fazer até com um alfinete. Eu já alfinetei toda a bolsa, todo o zíper na bolsa, todo o forro na bolsa. Vou começar por aqui, pro lado onde o zíper está aberto, aqui é mais fácil. Aqui, lembrando que aqui eu vou fazer uma pequena franzinha um pouquinho para pegar bem toda a bolsa no forro. Vou colocar o papel manteiga embaixo para evitar que não franze ou a bolsa por baixo.
Pronto, eu terminei de fazer, de colocar o zíper. Aqui é a parte onde o zíper é fechado. Você pode colocar, fechar aqui também. Dá um pontinho com a máquina, com a agulha de mão. Agora eu vou colocar a alça. Eu vou medir Eu vou usar um cinto para colocar a alça na bolsa. Eu vou usar um cinto comum. Aqui parafusado. Olha. Mais ou menos como eu quero ficar a altura da bolsa. E também ver se fica igual. Vou cortar aqui. Eu já fiz o teste e a minha máquina costura. Se você, se na loja, se na cidade que você mora tiver aquelas lojas que vem, que colocam aquelas taxinhas, você pode levar lá e pedir para eles colocarem. Então, mas eu, onde eu moro, não tem, então eu vou costurar na máquina. Eu já costurei, já cortei mais arredondadinho. Olha. Cortei mais arredondadinho. Se você quiser também, você pode usar o detalhe do cinto. Eu vi algumas na internet, algumas bolsas com isso. Assim. Mas eu não vou usar, vou usar só o cinto. O cinto eu vou pregar aqui, junto ao zíper. Vou pregar aqui muito, ele vai ficar... Vou pegar aqui que tá mais resistente essa parte. Onde eu coloquei o zíper, onde tá o forro. Então, ele vai ser pregado aqui. Vou abrir. Vou pedir aqui, ó. No meio da bolsa. Onde eu quero que fique. Eu quero que fique o... A alça certinha. Deixa eu marcar aqui com o alfinete. Não quero furar muito o cinto. Vou colocar apenas um. E o outro aqui. Vou descer aqui um pouco. Eu vou pregar ele logo embaixo da... Eu vou pegar, pregar ele logo embaixo da...
do zíper, onde eu coloquei o zíper. Vai ser pregado aqui. Eu já testei na minha máquina e ela costura. Outra vai ser pregada aqui. Você pode estar um pouquinho mais pra cá. Tá, não tá igual. Pregado aqui. Vou pregar primeiro uma, depois eu prego a outra. Já coloquei a linha a linha preta na máquina novamente. Então vou pregar uma alça.
Pronto. Fica assim. A costura. Eu segui a costura da alça e passei uma aqui. Olha, por dentro ela fica assim.